Não é diversão só para criança e nem coisa de menino. Esse álbum é seu? É do meu filho. Mas a mãe também entra na brincadeira. Tem que entrar, né? Como é que faz? Eu achei que fosse brincadeira de criança. Como é que você colocou sua mãe nessa? Uai, eu vou lá, troco, ela cola e vai assim, é um ciclo. Haja dinheiro. O álbum da FIFA 2018, capa dura, custa R$50. E cada pacotinho desse, com 5 figurinhas, sai por R$2. É uma brincadeira cara, né? É, bem cara, viu? Você gastou quanto agora? Agora foi R$40, mas já deve ter ido uns 300 já. A troca é uma forma de completar o álbum gastando menos. Hoje eu só terminei o dia com essas aqui. Comecei com 31, terminei com essas aqui só. Nossa, então já deu um adianto bom aí no álbum. Nossa, muito bom adianto. Tem gente que profissionaliza o negócio, faz até cartela com as figurinhas que faltam. Eu achei a tabela num site de trocas do Facebook e aí eu só preenchi com as que eu tinha e tal pra facilitar mesmo, pra não ficar manuseando elas toda hora. Isso aqui é um encontro de colecionadores pra trocar figurinhas repetidas. É numa livraria no shopping e é interessante observar essa quantidade de gente reunida e quase ninguém no celular, coisa rara. Eles estão sim vidrados, mas no álbum. Se tem alguém no celular, é no aplicativo do álbum. É como se fosse um álbum virtual. Aí você pega, tem a opção de escanear também com um colega, você pega o QR Code, que escaneia, vê o que, que ele está faltando e vê o que, que você está faltando e faz a troca simultânea. Mas o bom mesmo é brincar a moda antiga. Esse mundo hoje é só tablet, celular, essas coisas. Então vem isso aqui, eu volto ao antigamente, né? Então eu gosto muito. Reunir a família é outro ponto forte da brincadeira. Lá em casa são todos os netos, então eles trocam entre si. No fim de semana é isso aqui, essa loucura. E abandona o celular, né? Porque a semana inteira eles estão tentando trocar e montar o álbum. Eu acho, assim, o maior barato, porque são todas as idades. Todo mundo interage, conversa e desenvoca de tecnologia. Você está sem mexer no celular há quanto tempo? É, acho que uns um mês e meio, por aí. Por quê? Porque está envolvido com... É, por causa das figurinhas. Eu não paro de querer tentar completar o álbum. É mesmo? Ponto pro álbum, então, né? É. Se tirou do tablet. Me tirou, conseguiu. E eu que sou bem viciado, hein? Parabéns. Tá desintoxicado. Tô mesmo.